Para mim, solidariedade é uns ajudando os outros no momento que a pessoa mais precisa, sem interesse de qualquer coisa. Enfim, aqui, estou aqui, você precisa de mim? Você quer que eu faça isso? Isso para mim é solidariedade. Ah, eu imagino que, de uma certa forma, por ser favela e dentro de um contexto assim de edifícios, clubes, essas coisas, eu creio que eles gostaram, sim. As pessoas que moram lá na Zona Sul, lá no Leblon. Não que fosse por maldade, mas gostaram de mim. De ver que saiu de perto deles aquela favela, o povo da favela. A proposta de solidariedade, eu acho assim, que no vazio, era uma palavra só. Ela não quer dizer nada, né? Então, o que eu queria falar é situar a ideia de solidariedade no contexto de uma crítica do capitalismo. E o primeiro ponto que me interessa é o seguinte: o capitalismo, ele é capaz de criar riqueza material, espiritual, cultural, ele tem essa dinâmica, mas ao mesmo tempo ele é, em geral, incapaz de distribuir a riqueza. A riqueza material, a riqueza cultural, a riqueza espiritual. Portanto, o movimento da dinâmica de formação e reprodução do capitalismo, ele cria dessolidarização, né? Lembrando do Marx, quando se supôs que pudesse haver uma grande revolução socialista, é quando o homem deixaria de ser o lobo do homem, né? Então eu acho que o capitalismo estimula isso, estimula o homem a ser o lobo do homem. Estimula a competição, a fragmentação, a disputa, é uma espécie de... Eu lembrei de uma peça do Brecht, né? Uma espécie de na selva da cidade, joga todos contra todos. E também é o Darwin, né? Sobrevive o mais forte, quem não sobrevive é jogado para a beirada, e da beirada para fora, e daí literalmente para a miséria e para a destruição. Ali era a Ilha das Dragas, assim, e do lado, mais pro lado dos apartamentos, dos edifícios, era a Praia do Pinto. E foi aqui que eu vivi uns tempos, depois eu me mudei lá para Manguinhos. Mas olha a diferença disso, daqui, tudo isso, por Manguinhos. Só que Manguinhos, eu vivi minha vida toda lá, tive meus filhos lá, graças a Deus, todo mundo estudou, todo mundo está bem agora, e tem os filhos delas e continua morando lá. Você viu o pato passar aqui? E o pato? Se navegar no vazio é mesmo o destino do meu coração, parto pra ser esquecido, navio perdido na imensidão. Lobo do mar timoneiro, me leve pro sol, quero outro verão.
Não quero mar de marola das praias da moda na arrebentação. Quero mar alto, mar grande, por favor não me mande de volta, mas não. Não quero cais, outro porto, não mais o mar morto da minha ilusão. Prefiro ir à deriva, me deixe que eu siga em qualquer direção. Se eu sou de um rio marinho, o mar é meu ninho, meu leito e meu chão. Quero mar alto, mar grande, por favor não me mande de volta, mas não. Não quero cais, outro porto, não mais o mar morto da minha ilusão. Prefiro ir à deriva, me deixe que eu siga em qualquer direção. Se eu sou de um rio marinho, o mar é meu ninho, meu leito e meu chão. Sobre a minha mãe, né? Geni Maria dos Reis. A situação dela aqui no Rio foi uma situação assim bem difícil. De lá da Praia do Pinto, elas vieram morar aqui em Manguinhos, né? Numa casa acho que cedida pela própria prefeitura do Rio de Janeiro, né? Adolescente, teve a mim, Denise, né? Com 18 anos, e se ela trabalhava, teve que trabalhar dobrado. Até porque ela tinha que cuidar de mim, né? E a minha avó não tinha como dar o suporte que eu precisava. Minha mãe teve que trabalhar muito mais. Então, pelo que a minha mãe fala pra mim, assim, eu vivi muito em casas de pessoas que tomavam conta de mim, porque minha avó trabalhava, né? Então eu vivia muito nas casas das pessoas que tomavam conta de mim. Quando nós nos instalamos em Manguinhos, primeiramente eu fui pra uma casa bonitinha, mas ela era cheia de água, o quintal era cheio de água, cheio de bichinhos de mosquito. E a casa era uma casa normal, com dois quartos, ela cozinha e banheiro. Mas só que quando chovia, enchia tudo. Nós vivíamos sempre com alagamento dentro de casa, sabe? Quando houve as enchentes, uns ajudavam os outros, que eu mesma fiquei na casa de uma amiga minha, que a enchente deu até o teto, aí tive que ficar lá e eu estava de resguardo da minha filha Denise. Em época de enchente, quando havia enchente, um ajudava o outro. As pessoas, assim, eu morava no local que dizia que era a zona sul de Manguinhos, morava na parte mais alta. E para assim que morava do outro lado, que era a CHP2, as casas enchiam muito, porque a tendência era as pessoas aumentarem as suas casas. E tinha gente que não tinha condições de aumentar. E eu lembro que tinha muita gente que morava do lado de lá da Estrada de Manguinhos e que ficava na rua, sentada na sinuca à noite. E a gente abria a casa. A gente abria a casa e todo mundo vinha para nossa casa e dava café. A gente virava a noite ali conversando e acaba virando uma diversão. A gente acabava se divertindo
e compartilhando com as pessoas. E quando não, as pessoas não estavam em casa, eu lembro que tinha algumas amigas minhas que moravam lá de lá, não estavam em casa trabalhando, a gente invadia a casa para poder levantar as coisas dela. Então existia isso antigamente. Na verdade, essa época lá de Manguinhos, ela me lembra assim como se fosse uma grande colcha de retalhos, onde cada um tecia, costurava seu pedaço, dando alguma contribuição de ajuda à comunidade, né? Eram pessoas que se preocupavam assim, em ajudar o outro. E nisso é como se cada um prendesse um pedacinho de tecido, né? Dando uma contribuição. Cada um fazendo a sua parte, o seu pedacinho, tecendo nessa grande colcha. Isso era solidário. Dentre as políticas públicas adotadas no Brasil, aquela que se caracteriza mais pelo aspecto da solidariedade é o regime da Previdência Social Público, o INSS, né, a nossa Seguridade Social, que funciona no regime de partilha. Ou seja, é uma solidariedade de gerações. As gerações que estão trabalhando, que estão economicamente ativas, elas contribuem para o pagamento da aposentadoria das gerações que já trabalharam e que hoje estão fora do mercado aposentadas. É quem está trabalhando se solidarizando com quem não está trabalhando. Eu sempre disse para ela e para as outras irmãs dela que nós temos que servir uns aos outros, porque a gente está aqui hoje, amanhã a gente pode não estar. E também a gente não tem que olhar pelo que a gente faz hoje, tem que olhar pelo que vem lá na frente, no nosso futuro, que é o futuro dos netos, dos filhos dos netos, dos vizinhos, sim. E eu acho que esse trabalho da Denise é muito bom, muito bonito. E ela é uma filha minha, muito solidária às pessoas. Então, esse trabalho com a biblioteca é um trabalho que a gente realiza ao largo de 5 anos. E nesses 5 anos, tem sido um trabalho muito gratificante. Sabe, eu não digo pelo dinheiro que a gente recebe, entendeu? Não é pelo dinheiro que a gente recebe, mas é pelo simples fato da gente ter o contato direto com as pessoas da comunidade. E de alguma forma, né, poder contribuir, ajudar, ser solidário. De repente, como a biblioteca, Biblioteca Casa Viva trabalha com literatura nesse sentido literário, né? De dar a oportunidade desses pequenos, das crianças que a gente atende nas creches, dos adolescentes nas escolas, dos pré-adolescentes, de permitir a eles a condição de ter acesso a um livro. Muitos não têm essa condição. Às vezes nem de comprar, eu não tinha quando era pequeno. Então a gente faz isso. A gente leva os livros, a gente leva o nosso tapetão, a gente coloca todo mundo sentado ali no tapete, a gente conta história. A gente dá acesso a eles ao livro, você coloca os livros ali no chão e eles pegam, manuseiam, cheiram. Tem crianças que são tão pequenininhas que às vezes dão até uma mastigada no livro, mas pode. É um livro de pano. Os bebezinhos, tá? Os maiores é de papel mesmo. Mas enfim, então o trabalho da biblioteca é gratificante nesse sentido, sabe? Porque traz pra gente essa gratificação, esse prazer, sabe? De poder estar contando história, de poder estar fazendo uma atividade ligada à poesia, um festival de redação, de estar indo lá. Vamos lá, galera, ó, tem que fazer redação, vamos fazer pesquisa lá no Leia. Sobre a redação, a gente vai falar sobre Manguinhos. Qual Manguinhos que nós queremos? Aí eles ficam pensando, e aí você vai ler aquela redação e você vê, caramba, é isso que esse estudante pensa de Manguinhos? A gente tem que deixar isso escrito, anotado em algum lugar, tem que ficar guardado para mostrar para alguém algum dia, sabe? Então, a biblioteca fazendo isso, eu acredito que pratica um pouco de solidariedade. Não é muito, porque a comunidade realmente precisa, né? Vai além do que só literatura. Ajuda a literatura, traz o conhecimento. Mas ainda é muito pouco. Pode ser muito mais, entendeu? Aí a gente fala pra eles, ó, a gente tá te emprestando, você tá levando um tesouro, uma barra de ouro. Você tem que trazer de volta pra poder até outras crianças, outras pessoas poderem pegar esse livro emprestado. Isso, de uma certa forma, é um ato de solidariedade. Poxa, eu vou cuidar do livro, vou ler, vou levar de volta na biblioteca para poder emprestar para outro colega meu.
A diferença fundamental para criar solidariedade, o primeiro ponto de vista é não entender a cultura como um privilégio. Nem entender a literatura e a arte como um privilégio, que é como tem sido, né? As escolas são elitizadas, as bibliotecas são poucas, as livrarias são caras, os salários são baixos, então a cultura passa a ser vista como um privilégio. A rigor, e sem muita dúvida, um privilégio de classe, né? Quem tem acesso dele se beneficia, acumula o que Pierre Bourdieu chamava de capital simbólico, vive daquilo e ali fica confortavelmente instalado. E solidariedade nesse nível só pode ter sentido real se ela for prática e se ela for ativa. Senão ela é boa consciência, é falsa, é populismo, é paternalismo, mas nunca vai mexer no coração do sistema, jamais vai fazer a crítica do capitalismo que precisa ser feito, né? Então, ano passado, calhou, fui lá na Escola de Serviço Social, lá na Praia Vermelha. Era um curso para a rapaziada, liderança jovem do MST. E foi muito bacana, era para falar dos dois críticos mais importantes da esquerda brasileira no campo da literatura, que são Antônio Cândido e Roberto Schwarz, né? Então é interessantíssimo, né? Eu pegar o exemplo do MST porque eu acho bacana. Então, quando eles estão ali sentados e ouvindo um economista, um geógrafo, um historiador, um professor de literatura, alguém que lide com cinema, nada está se fazendo mais do que justiça social solidária no sentido objetivo e prático, né? Está chegando a essas pessoas, são os filhos dos trabalhadores, aquilo a que eles têm direito, nada demais. Sem paternalismo, sem favor, sem populismo, sem estereotipia, e é muito bacana. Você não vai ser populista, passar a mão na cabeça do trabalhador pobre. Você vai simplesmente abrir o horizonte e socialismo, eu acho que é assim. Você tem que criar, onde não existe a liberdade, pequenos espaços de liberdade que apontem para a possibilidade que tenha no futuro uma liberdade coletiva maior. Socialismo é isso. Minha trajetória em Manguinhos começa bem antes da minha chegada ao mundo, né? Na verdade, com os meus avós chegando aqui em Manguinhos, vindo removidos do Caju e encontrando uma situação bastante insalubre aqui em Manguinhos, ausência de água, de luz, enfim, de qualquer circunstância que pudesse fazer com que as pessoas vivessem de uma forma digna. Então, nesse mesmo contexto, meus avós, né, participaram de um grande movimento aqui em Manguinhos em prol da conquista dessas coisas todas, né? E com o tempo, as coisas foram acontecendo, a luz veio chegando, a água, enfim. E minha mãe nasceu, né, no Caju e veio pequena para cá. Então, assim, e os meus avós tiveram uma participação política muito ativa dentro da comunidade, na busca dessas coisas todas. E meu avô, como era descendente de italiano, já com uma formação anarquista, meio comunista, veio trazendo esses valores também para a comunidade. Enfim, no intuito de buscar uma situação de movimento mesmo, de fazer com que as pessoas lutassem pelas coisas que achavam dignas. E isso, né, na verdade, foi passando de geração em geração. Né, foi para minha mãe, para os meus tios, e enfim, né, isso foi se constituindo como formação dentro da família até a minha própria formação. Normalmente nas escolas as pessoas vão lá, estudam e saem, vão lá, estudam e saem. E você está vendo que, não, eles vêm aqui, estudam e querem fazer alguma coisa a mais dentro da própria escola, né? Então, isso, dentro da proposta de solidariedade, se encaixa perfeitamente bem. Música.
Esse mutirão ele é fruto, na verdade, de uma, uma proposta antiga, né, de formação de um grêmio. Então, na verdade, assim, já existia essa intenção de formação de um grêmio, e esse grêmio ele vem se constituindo e precisa de um espaço para iniciar suas atividades. Esse espaço precisa ser devidamente ajeitado, né? Precisa ser melhorado para poder alocar melhor as atividades desse grêmio. Então, houve, né, a provocação desses estudantes para que juntos possam, né, fazer esse mutirão, essa limpeza, enfim. Arrumar esse local, que será um local muito importante para que eles dali saiam, né, várias iniciativas. A prática do mutirão, né, mobiliza muitas pessoas, existe uma interação, toda uma solidariedade em torno daquilo, do propósito. No caso do Peja ali, era a finalidade de dar uma aparência melhor à fachada do Peja e também tentar já dar um pontapé inicial para a gente, para a formação do Grêmio Estudantil do Peja. Eles estão ali querendo um algo mais e que vai deixar um legado para os próximos estudantes, ou seja, né? Eu acho que dentro dessa iniciativa do Grêmio e falando da questão de solidariedade, eu acho que solidariedade também é isso, né? Não é só você ajudar o que está ali, mas vamos promover essa coisa boa para o que vem depois. Então a prática do mutirão, acho que ela bota bem isso em prática. Não tem essa coisa de que eu sou melhor do que o outro, todo mundo mete a mão na massa, todo mundo é igual, vamos ralar junto, vamos dividir tudo junto, entendeu? Então acho que é mais ou menos por aí. Quando deu o primeiro temporal grande, que foi chegando ao final do ano, e que viu que aquele rio enchia, e começou a subir, né? E para onde corremos? Quebravam-se buracos no muro para as pessoas fugirem para aqueles buracos, atravessarem a linha do trem e ir para o famoso esqueleto, que hoje é a Escola Nacional de Saúde Pública, que é a ENSP. Era um esqueleto que ela levou mais de 10 anos para fazer. Aquilo foi a nossa salvação. E do lado ainda tinha um hospital, Torres Homes, que também nos abrigou. Em época de enchente, as casas mais altas, né, mais altas, você levantava a geladeira, ficava no alto, e aí quem tinha seu alimento, a geladeira virava, e aí eles colocavam alimento na casa da vizinha, e aí acabava, todo mundo ficava ali, com seus alimentos ali. E no outro dia, era o dia da limpeza, era o dia da faxina, e acabava que todo mundo ali fazia um mutirão, e aí usava os alimentos que estavam na geladeira coletiva lá de algum vizinho. Um amigo nosso na época, o seu Pará, você é do Belém do Pará, né? Ele era uma pessoa exímio nadador, né? Aquela pessoa criada nos rios. E ele não foi, mandou que a gente fugisse, mas que ele ia ficar ali tentando salvar alguma coisa. E a água subindo, chegou a dar mais de 3 metros de altura. E era antevéspera de Natal, né? Quando ele, mesmo na escuridão, viu, né, uma grande leitoa vindo, gritando, né, com o barulho daquele animal. E ele teve a coragem de se jogar, mesmo naquela água correnteza. E ele salvou aquela leitoa. Conseguiu prender, porque na hora ele nem pensou, né? Mas quando nós voltamos no dia seguinte, que tínhamos perdido tudo, isso foi mais ou menos em 1957, 58, por aí, né? Foi a nossa salvação aquele Natal, porque a gente não teríamos nada. E aquela leitoa fez a festa.
A solidariedade dentro de uma característica política emancipatória remonta ao iluminismo, né, da solidariedade transformadora, que pode transformar a estrutura social. A solidariedade, o solidarismo, que vem da tradição da igreja, principalmente da igreja católica, ela se caracteriza mais como caridade, como aqueles que podem ajudando os que não podem. Então você permite aos mais desfavorecidos da sociedade continuar sobrevivendo num padrão mínimo, mas não contribui para alterar aquela realidade, enquanto que a solidariedade trabalhada num contexto mais político é uma solidariedade que visa transformar a estrutura da sociedade efetivamente. O que é importante é que todos nós não tenhamos fome nem sede, tenhamos moradia digna, tenhamos tudo igual, equitativo, que todo mundo tenha a mesma coisa. Não essa divisão de classe em que, poxa, o cara lá de cima tem tudo, o cara lá de baixo é ferrado e, pô, ele ainda é o bonzinho porque ele dá o dinheiro para poder fazer uma caridade. Entendeu? Solidariedade não é caridade, é todo mundo igual, todo mundo junto. Penso eu que é o ato assim de ajudar, de contribuir para alguma coisa, para o bem daquele outro, para quem a gente quer o bem. Entendeu? Ainda que aquela pessoa não queira o nosso bem, a gente continua sendo solidário. O mundo está muito mais individualista. E para você praticar a solidariedade, você tem que praticar o coletivo, vamos colocar assim. É que solidariedade no vazio ela é nada mais do que retórica e demagogia. Solidariedade só pode ser vínculo prático, institucional, político, cultural, em qualquer nível e com adversários muito poderosos, né? Mas essa guerra de fricção, que é o da hegemonia e da contra-hegemonia, a própria reprodução cega do sistema, que é violenta mesmo, não tem dúvida. E o que se possa contribuir para indicar no que não é livre, o que pode ser livre, no que é injusto, o que pode ser justo, isso acho que nos aproxima a todos, né? Enfim, mas solidariedade, sobretudo, né, é o fato de você, mais do que ajudar, né, ao outro, é você estar junto com o outro, né, provocando o outro, assim, juntos vamos ajudar mais alguém, juntos vamos ajudar mais alguém. Então, acho que solidariedade é um pouco mais do que só você ajudar alguém. Na verdade, é você provocar esse alguém a ajudar um outro alguém. Né? Então, e eu acho que isso, né, o PEJA faz bem, né? Assim, dentro dessa provocação de vamos lá, né? Vamos à luta. Todas as pessoas nascem livres, em igualdade, em dignidade e em direito. Todas as pessoas nascem em liberdade, reunião, associação pacífica.